17ª lutação esgotada consecutiva no Stade Bollard de Lalize. Exatamente 37 jogos com lotação esgotada, mais de 37 mil espectadores. Vamos ao 11 do lance, que alinha com Samba na baliza, defesa com Kuzanov. E Nice e Mónaco perderam pontos. O Mónaco ontem em casa frente ao Lyon por 1-0 e hoje o Le Havre. Essa é esta bola, pode recuperar Juninho, dividida. O Xérica a perder-se pela linha lateral, corta a bola, encosta para Juninho. Um dos melhores assistentes da Liga, com 4 passos para golo. E vai o jogo deste, fora da área, vem para dentro. O remate, a bola desviada e sai ao lado da baliza do Lan. Ainaui, ainda vai ser rei da cadra. Junya Ito, a devolução ao alemão. Passo demasiado longo e Frankowski, sem dificuldade. Junya Ito, Aydarra. Já apoio para Aydarra, vai lá Frankowski. Junya Ito tenta guardar a bola. Com alguma sorte consegue e depois há falta. Este plano lateral. Tem-se da cadra por dentro, prefere entregar para Juninho, muito bem, a tirar Frankowski do caminho, mas depois entra com tudo. Aydarra sobre Juninho. Creio que foi apenas marcada que teria ido em Inglaterra para se encontrar com os responsáveis do Sunderland, sexto classificado do Championship, a segunda divisão inglesa. Quase que esteve a levar, digamos assim, com um balde de água fria. Vamos lá ver se não é agora. Rei da cadra, Darami, isolado, pode fazer o remate. Transição rapidíssima, perigosíssima, a bola termina. Junya Ito vira o cruzamento. Junya Ito para o corte da linha defensiva do lance para Fulghini, depois a deixar-se antecipar a saída. Ainda o Hans na posse de bola, mas por pouco tempo. Fulghini segura perante a pressão adversária, deixa mal, recupera Junya Ito, mas depois também se atrapalha. Bola sobra para Ainaui e fica mesmo com a bola a equipa do Hans. Junya Ito a tentar a devolução à rede cadra, apoio aos golos marcados e sofridos. Mas já lá vamos. Junya Ito a encontrar Teddy Tomar com espaço. Levantar. O corte de Okumo à entrada da área. Tenta o remate a Aguilar. A bola passa. Saído. Remate. Teddy Tomar bate na frente. Junya Ito a tentar picar. A bola vai sobrar para Nakamura. Brissambassa da baliza. Ainda Nakamura o remate. Contra a muralha defensiva do lance. Que se ergueu em frente à baliza de Samba, estava, bastou aproveitar um erro não forçado por parte do adversário. Aí está Temá, o corte no primeiro poste, num cruzamento ainda numa zona bastante recuada do lado direito do ataque por Ruben Aguilar, que o da segunda parte. Muito rapidamente mencionar os dados estatísticos do primeiro tempo. E ainda 3 cantos para cada lado. Atenção a este lance. Junya Ito pode empatar. O remate, a bola ao lado da baliza de Brissamba. Do Hans para a resposta. Agbadu, Junya Ito, cruzamento atrasado. Keito Nakamura recebe o remate contra Kuzanov. Ainda vai recuperar em terrenos adiantados. Levanta a cabeça. Vai para a linha de fundo. Junya Ito já passou o cruzamento atrasado. Era à procura de Darami. Digan. Levanta Junya Ito. O cabeceamento, a bola ao lado. Ora, falava dele, de França. Está novamente no ataque. Junya Ito, cruzamento para o corte. A bola a pingar a entrada da área. Rei da cadra. Junya Ito, com algum espaço, vem para dentro do japonês. O remate, mas à figura. O cruzamento, a bola passa por menos por Salih Chamed. O quarto depois de Kevin Dance, apertado. A consolidar o 5º lugar da Liga. Levantou de Junya Ito o corte de Kevin Danzo e vai afastar a colocar a bola em Junya Ito. Cruzamento à procura, era de Salamá, mas o corte da linha defensiva do lance. O PSG às 19h45 tem Eleven 3. Ainda ataca o Hans. Junya Ito à procura de tirar resultado, para já é o mais provável nos últimos momentos dos 90 minutos. Richardson, 11 jogos sem perder na Liga, 6 em casa e acabou.